descoberto, né, de eu morrer. You're gonna die, bitch! Grab that gun! Loser! Die! Visual contact lost! Nossa. Pode vir, na hora que eu não tô... Pode vir, Nani. Você tá onde, Nani? Tá aqui junto comigo? Literalmente atrás. Ah, dirigi helicóptero. Faz tempo que eu faço isso. Fuga. Eu tenho que pegar os seis. Você vai vir. Olha, olha, olha. Nossa, tem muita gente. Como que eu vou pôr esse helicóptero aqui, mano? Marca um lugar limpo no mapa aí que nem vai. Eu não consigo despistar a polícia, né, mano? Sabe? Ó, desce a linha do trem aí, ó. Vira a linha do trem pra esquerda do 6, Joey. Vai reto, vira a linha do trem e segue a linha do trem. Entra aí embaixo, aí tem a polícia sair os 3. Fica escondido aí embaixo da ponte. Eu vou tentar ver o que eu faço com o resto. Olha que a polícia descansar de vocês, vocês avisam. Eu tô aqui perto. Morou. Se estacionar aqui, ó, na parte de baixo, onde a gente tá aqui, ó. Pode ser também. Vamos, deixa eu ver onde você está. Tô indo. Só que tem que ser jogada rápido. A polícia tá atrás de vocês ainda? Tá, mas tem que ser jogada rápida. Bora, Nolly. Calma. Caraca, aí sim, Luizão. Eu vou desse lado aqui, velho. Pô, meter bala? A gente precisa não, só você pegar muito perto. Tem a aeronave rodeando aqui, pode atirar? Eu acho que não vai chegar. Passar em ré. Tá livrado, cala a boca. Thank you.
destroyer machine. Network of machines. Anyway, good work, people. That was just about acceptable. Ah, faz tempo quando ele já viu, hein, mano. Olha, tem um carro seu aqui. Olha o do Luizão ali também. Galerinha, eu vou ter que fazer um serviço aqui que chegou, mano. De boa, de boa, de boa. Vai aí. Vai se divertindo aí. Depois não é continua tudo. Eu tô pra sair também. Ah, fechou. Vou estar com a corrida até lá na garagem lá. Daqui eu não sei qual que é a garagem, a gente vai tirar um pega. A minha oficina, mano, que aí. Peraí. Ah, uma aqui tá uma casinha laranja, mais uma chave. É essa, Noli? Essa, mano. Vem cá então, ó, aqui, ó, pra ficar justo, ó. Aqui eu não estopo. Nossa, não consegui passar. Pior que você jogou ele em mim, que você bateu. Ah, deu ruim já. Que eu não marquei no mapa, eu só saí correndo atrás de vocês. Nem sei por onde aqui. Não valeu. Não. Vocês querem começar daqui, ó? Para aqui e a gente marca. Pode ir. Oh. Parte de novo, cara. Costa aqui do lado, não, olha. A gente marca. Aqui, ó. Vai participar também. Marquei agora. Marquei. Já marquei, pode ir. Ah, mas é do lado, é justo. Ou seu pode carro ir, tá, pode ir. Ou seu carro tá mais forte que o nosso? Meu tá tunado, cara. É, peraí, o Luizão dá a largada. Vai, 3, 2, 1, vai. Debaixo do trator, mano. Ai, velho. Não valeu. Valeu sim, não veio não. Aquelas crianças aqui assim. Nossa, muito rápido, velho. Mano. Eu tô segurando pra não arrebentar o Joey, mano. Ai, jogou na minha frente. Ah, passei reto nas casas aqui.
Perdi feia. O Joey, tudo o carro que ele bateu, ele jogou em mim? Ah não, tem na corrida, mano. Peguei no final. Deixa eu atrapalhar aqui, cara. Eu só vi aqui que banho é essa. Bam, 468. Vamos ver se eu tenho algum dinheiro pra guardar. Quanto? 8. Nomad. Bravo. Continua no próximo episódio. Valeu.